2012. Estamos aqui trabalhando com a Sr. Vinícius. Resolvendo com a. Obrigado. A situação aqui. Olha lá. Está interrogando. Então, caso, ó. Temos aqui o cara interrogando aqui dentro, ó. Olha lá. O menino está vindo lá de cima. Ele está. Que é bloco. Baixando o piso para fazer a caída para fora. Obrigado. Lá 5 do Lovão.